mais um vídeo aqui para vocês. Hoje eu vou estar aqui mostrando as rampas que eu fiz em casa, de papelão, usando algumas caixas, inclusive, ó, ali dentro que tem mais algumas. Daí eu vou mostrar elas, se der tempo eu mando algumas manobras, eu vou dar uma pequena resumida de como que foi feita. Tem uns vídeos já aí no canal, mas para as pessoas que chegaram agora e tal, como tem bastante vídeo também, possa ser que, né, nem todo mundo tenha visto. Então, para quem se interessar, é só pesquisar, que tá aí no canal. E para quem chegou aqui no canal agora, já se inscreve aí, ative as notificações. Não esqueça de dar aquela passada na descrição, que tem aí minhas redes sociais e os grupos no WhatsApp, e os links também para vocês comprarem seu primeiro fingerboard. Bom, então começando aqui, essa aqui é a maior que eu fiz, né? Como dá para ver, é uma escada. E na verdade ela ficou maior do que o planejado. Eu queria que ela tivesse ficado um pouco mais baixa, se fosse mais ou menos até aqui. Já seria bom, né? Mas tirei a medida errada. Porém, dá para mandar as manobras tranquilamente. E para você fazer todas essas rampas que eu vou mostrar aqui, a única coisa que você vai precisar mesmo é tesoura, régua, caneta e, é claro, né, o papelão. Mas é tudo material que você tem na sua casa, então você não vai gastar nada. Né? Bom, eu vou tirar essas daqui primeiro. Aí, ó. Isso aqui foi feito com uma caixa de encomenda, né, o papelão de encomenda, da caixa no caso. E pra falar a verdade, ela deu um pouco de trabalho, né? Mas aqui, o principal é você tirar as medidas, né? Lá no vídeo lá eu passei as medidas pra vocês, ó. Aqui deve ter uns 22, mais ou menos. E aí aqui os degraus. Faz medidas degraus e tal, depois só desenhar aqui com a régua e com a caneta, corta, aí você usa esse lado aqui que você cortou de molde para cortar aqui o outro lado, e aqui embaixo você decide a largura que você quer. Coloquei mais ou menos uns 20 também. Aí aqui, para não cortar uma parte inteira, colocar aqui embaixo também nem precisa, só cortei esses pedacinhos aqui, ó, aqui no meio, para dar, né, uma firmeza melhor aqui. E aqui em cima, lógico, você tem que cortar tudo, é só você medir também a largura e o comprimento aqui, né, até o início do degrau, você corta. Aqui atrás também, mesma coisa, faz a tampa aqui. E os degraus, até daria para fechar, só que não tem necessidade de fechar. Claro, se fechasse ia ficar mais bonito e tal, mas não tem necessidade. Então aqui a única coisa, você vai ter que cortar esses retângulos aqui, ó, com o tamanho aqui de cada degrau, só para colar aqui em cima. E depois é só colar tudo com durex, uma fita aí, né, mais grossa. Mas assim, é bem simples de fazer, dá um pouco de trabalho, mas é simples para fazer e dá para mandar as manobras. Dá para você ir treinando aí e tal. Se você fosse comprar uma escada dessa aqui da Black River, por exemplo, né, igual aquela que eu tenho ali, ó, é em torno aí de uns 70 euros, mais ou menos. Vai ser um valor bem alto. Aqui não, aqui você não gastou nada e mandei tranquilamente. Porém, essa aqui é uma escada que já tá um pouco velha já, como dá pra ver. Ó, o formato aqui do papelão. Isso aqui foi só de deixar guardado. Ele entortou aqui, né? Sem usar. Eu daria para fazer também um reforço aqui no meio, mas é isso, vou deixar aqui no canto. Agora tem essa daqui. Isso aqui foi feito com uma caixa de leite. Isso aqui seria um quarter, né? Essa aqui também é uma rampa bem simples para fazer e fica bem legal para mandar as manobras. Não precisa ser exatamente, né, com uma caixa de leite, porém aqui o papelão, né, não pode ser igual aquela que eu mostrei da caixa, porque ele não consegue entortar desse jeito aqui, ó. Isso aqui é tipo um papel mais grosso mesmo, uma cartolina, né, bem parecido com cartolina. Mas aqui é a caixa inteira, né, no caso, quando você pega uma caixa de leite, por exemplo, só cortar uma ponta aqui. Aí aqui, ó, você deixa um espaço no final aqui da caixa, como dá pra ver aqui não foi cortado nem nada.
deixei aqui um tanto aleatório, né? Nem medi para falar a verdade. E depois você corta aqui em cima, os dois lados, que a parte de cima vai servir dessa base aqui, né? E depois é só você fazer aqui a curva, né, da rampa. Isso aqui também é feito a olho, não tem assim nenhum material, né, nenhuma ferramenta no caso para fazer isso. O ideal mesmo é você pegar essa parte aqui de cima depois que você cortar e você entortar ela. Mesmo sem cortar os lados, você entorta porque ela já vai seguir, né, já vai acabar ficando com esse formato aqui naturalmente. Então depois é só você entortar, segura firme e passa a caneta aqui pro lado de dentro. Ela já vai ficar, né, com essa curva aqui marcada ali no aqui do lado da caixa. Depois você vem com a tesoura, corta, e esse lado que sai daqui você usa de molde, corta o outro lado. Daí depois é só colar tudo com durex. Bem simples também. E como eu disse, dá para mandar aí várias coisas. Isso depende do tamanho da caixa que você for usar. Essa daqui é bem pequena, como dá para ver. Então acaba sendo um pouco mais complicado. Porém, mesmo assim, dá para mandar. E outra coisa também, se você tiver duas caixas iguais, você pode fazer uma outra igual a essa, colocar aqui do outro lado, né? Cola aqui na frente, aí vira uma quarter. Quarter? Não, half. É, isso aqui é quarter. Aí você coloca outra aqui, vira um half, né? E como essa aqui ela é bem estreita, então daria para fazer mais duas e colocar aqui do outro lado, para ela ficar mais larga. E um half. Aí dá pra você mandar várias manobras também. Mas tá aí. E por último, nessa daqui. Essa aqui é o mais fácil de fazer. Também foi feito com caixa de leite. Só que como dá pra vocês verem, tem quatro. Que eu fiz aquilo que eu falei pra vocês. De fazer quatro rampas iguais e cortar. Só que nesse lado aqui, eu fiz, não sei se isso aqui é spine, não sei o nome disso. Mas aqui é a única diferença desse outro. Que aqui do lado, ó. Eu cortei reto, né, desde aqui já do final da caixa até lá embaixo. A única diferença. Esse aqui foi cortado torto. Daqui eu fiz quatro iguais, colei aqui e dá para mandar as manobras pulando de um lado pro outro. O ruim é que não vou conseguir mandar agora porque ela tá bem lisa, né? É uma rampa bem leve. Deixa eu ver. Eu coloquei um pedaço aqui de durex aqui para quando fosse usar. Consigo prender aqui na mesa. É, prendi aqui mais ou menos. Aí aqui dá pra você ver, mandar as manobras pulando. Tá? E fica bem legal. Claro, acabamento, né? Vai ficar com o grafo da caixa e tal, mas isso aí não tem muito o que fazer. Esse barulho de fumo que vocês estão escutando é da cadeira aqui. Bom, mas tá aí. Essas são as três rampas que eu tenho. Eu tenho mais duas, na verdade eu tenho várias outras, mas é tudo feito de madeira, né? Aí já dá bem mais trabalho de fazer. Essas aqui são as rampas que qualquer pessoa consegue fazer em casa. Mas provavelmente isso aqui é algo que eu não vou usar. Eu fiz mesmo só para gravar o vídeo para vocês, então não adianta comentar dizendo para eu fazer um vídeo de manobras aqui, porque isso aqui eu vou estar jogando tudo fora. É, como dá pra ver, ó, fica bem resistente, principalmente aqui no meio. Claro que aqui, ó, se eu colocar muita força, né, acaba dando uma amassada, mas se você for ver, ó, nem descolou pelos lados. Nessa outra aqui. Essa aqui já é muito mais fácil. E essa escada, né? Ah, e outra coisa também. A escada, ó. Eu coloquei essas tapes aqui embaixo pra não escorregar, né? Porque é bem liso. Bom, mas é isso. A escada também vou jogar fora. E mais pra frente, provavelmente eu vou estar fazendo outras, né? Daí eu vou gravar de novo tudo aí pra vocês. Então, nossa, isso aqui tá bem difícil de amassar. Bom, mas é isso aí. Fiquem ligados aí no canal.
em breve eu posto outro vídeo. Falou e até o próximo. E ótimo manobre tanque aqui, como sempre. Vamos estar mandando aí um laser flip. Tá, então. Falou.